conversa de porteira dessa semana não pode deixar de falar das altas temperaturas dessa semana o Brasil ficou entre as 20 cidades com as maiores temperaturas no último domingo. Para você ter uma ideia, no Paquistão foram registradas temperaturas acima de 44 graus. Na Índia, em Nova Delhi, acima de 43 graus. E no Brasil, em Cuiabá e em Goiás, médias de temperatura acima de 41 graus. De acordo com a SOMAR Meteorologia, esta situação. Pode voltar a se repetir entre os dias 19 e 20 de outubro na próxima semana. Isso quer dizer que as temperaturas realmente estão acima da média. O produtor já vem sentindo isso na lavoura. No sul de Minas, as lavouras cafeeiras estão tendo assim um desgaste muito grande, porque ela vem de uma colheita prolongada durante a seca, não pôde é, receber aí a adubação no momento adequado, porque a umidade ainda não está adequada, e com isso, a planta está enfraquecida, ou seja, compromete-se a florada da próxima safra. Isso é preocupante porque neste momento a safra cafeira vem atingindo índices de comercialização muito altos tanto no mercado interno quanto na comercialização futura e na comercialização externa. Mas o produtor dentro da porteira não tem produto para oferecer. Isso se deve principalmente à falta de informações sobre os estoques mundiais. O produtor sabe, acompanha a previsão do tempo, tem noção de como está Lavoura, tem cuidado da sua plantação, mas ele não tem dados reais aí sobre como estão os estoques nacionais e os estoques internacionais. Sobre isso também, este assunto sobre os estoques mundiais de alimentação foi tema do. do... Fórum Internacional sobre Alimentação. No dia 16 de outubro se comemora mundialmente o Dia da Alimentação. O produtor de alimentos, o homem do campo, é quem mantém esse patamar. Mas, ainda de acordo com a FAO, o órgão das Nações Unidas é, ligado com a alimentação, ainda se precisa produzir muito, precisa se aumentar a produção de alimento em 70%. Isso porque, no mundo, a cada seis pessoas. Uma passa fome. E a cada cinco minutos, uma criança morre por falta de alimentos no mundo. É isso aí, produtor de alimentos. Acompanho Conversa de Porteira e eu encontro você na próxima semana. Eu sou Valéria Vilela e espero você.